Rapaziada, domingão, 8, quase 9 horas da manhã já. Tamo indo lá pro Fórmula Drift na pista de Suzuka. É a primeira vez que eu tô indo lá. E vamos ver aqui como que é, né? Nunca fui no Fórmula Drift. Parece ser bacana. Já tô bem atrasado. Chegar aqui no Suzuka Twin Fórmula Drift, comprar o etiqueta aqui, parece. Aí a nega tá tirando foto agora dos carrinhos. Vários carros bacanas. Esse é brabo, hein? Olha o interior do bagulho. Painel de fibra de carbono. Os botãozinhos. Mano, dá um liga nesse. Esse áudio aqui. Cê é louco, velho. Top demais, mano. É louco, hein? E por dentro do bagulho? Áudio. É louco, hein? Olha esse Tissan. Aqui tem uns pilotos assinando os bagulho pra galera. É uma fila gigante. É, cada piloto ganha alguma coisa. Tem as embreagens Ogura de metal, freio, pastilha da Project 2. Olha esse daqui. Caralho, top demais. Banco da Bride. Agora dá um liga nesse. Atirou. É louco. Roda da Liberty. Tchau.
apresentação dos caras agora. ドアがアメリカと日本の分けをしてるんですよね。すごく分かりやすい。すごく分かりやすい。だってルール上ちょっと見にくいから、日本はちょっとまだあれしてないんですけど、ルール上なんかホイールに色を入れなきゃいけないとか、ファイヤーステッカーを貼らなきゃいけないとか。でもあれってタイヤステッカーってなんかレースカー。 Saindo aí uns carros esportivos.